Na aula de hoje, de equações diferenciais, a gente vai discutir a lei de resfriamento de Newton, que expressa uma taxa de perda de calor de um corpo como proporcional à diferença de temperatura entre o corpo e a vizinhança, enquanto estiver sobre o efeito de uma brisa, sobre essa convecção. Tá? Com isso, é equivalente para a expressão que o coeficiente de transferência de calor, que intermedia entre a perda de calor e a diferença de temperatura, é uma constante. Geralmente, essa condição ela é verdadeira para conduções térmicas, garantidas pela lei de Fourier. Mas, frequentemente, ela é aproximadamente verdadeira, ou com algum grau de exatidão, em condições de transferência de calor por convecção. Por isso que eu falei a ideia aqui de brisa. Onde uma série de processos físicos tornam o coeficiente de transferência de calor eficaz quando for dependente das diferenças de temperatura. Então, quando você tem um corpo lá, uma certa temperatura, por exemplo, a temperatura da água, né, você esquenta a água e ela fica a 80 graus. Com a passagem do tempo, 5 minutos, 10 minutos, 15 minutos e assim vai, a temperatura desta água, ela vai diminuindo. Vamos imaginar que ela esteja num ambiente a 0 graus Celsius. Então, a temperatura da água vai caindo até atingir ou se aproximar da temperatura ambiente. Certo? Bom, graficamente, a gente tem essa forma aqui de, inicialmente, estar a 80 graus Celsius, com a passagem do tempo, vai para 40, vai para 20, né? Aqui 80, vai para 40, vai para 20, vai para 10, e assim vai. Esta é uma curva característica de uma função que a gente conhece bastante e a gente vai já perceber. Bom, para o caso da transferência de calor por radiação térmica, a lei de resfriamento de Newton não é verdadeira ou ela não tem grau de exatidão. Essa ideia aqui de verdade ou não, isso aqui se trata de exatidão. Se trata de uma lei que calcule com certo grau de exatidão, um certo grau de aproximação daquilo que acontece. Basicamente isso é o que a gente vê em leis matemáticas. Elas tentam traduzir aquilo que acontece. Pois bem, então a lei de resfriamento de Newton ela estabelece uma relação de proporcionalidade da taxa de variação, com a diferença de temperatura, tá? Entre a temperatura ambiente e a temperatura do corpo. Essa taxa de variação é a taxa de variação da temperatura, seria o resfriamento, né? Um objeto está com a temperatura inicial e com o passar do tempo, essa temperatura ela vai diminuindo, certo? Então, a gente calcula a taxa de variação. Lembrando, né, nossas aulas de cálculo 1, que essa taxa de variação, nossa derivada, certo? Lembra? A derivada está aqui, né? Então, está aqui, dt, temperatura em relação ao tempo. Então, esse corpo está resfriando com o tempo e ele tende, com o passar do tempo, a ficar na temperatura ambiente. Então, como é que a gente resolve essa equação diferencial de primeira ordem ordinária, né? Bom, logo a gente pode fazer o seguinte: dt sobre t menos ta é igual a menos k dt, certo? Ok? Aí a gente faz a integração deste lado e deste lado. Vai ficar logaritmo natural de t menos ta igual a menos kt mais uma constante c, certo? A partir daí, t menos ta é igual a mais ou menos, e elevado a menos kt mais c. Esse mais ou menos, a gente pode até nem utilizar,
porque a gente está tirando aqui o módulo para uma convenção, vamos usar aqui apenas o fator positivo para ter significado físico. Certo? Bem, para essa situação aqui. Bem, isso daqui, usando a propriedade da potenciação, eu posso transformar aqui t igual a. Isso aqui eu separo, né? E menos kt vezes e elevado a c. Isso aqui eu chamo de uma constante a, tá? Essa é a constante a. E a menos kt, subtraindo, somos os dois lados, fica isso. Então, essa aqui é a expressão geral, claro, para essa situação que a gente está mostrando aqui, em que a temperatura depende do tempo, temperatura aí de resfriamento depende do tempo, e temos aqui uma constante, outra constante, e aqui a temperatura ambiente, tá certo? Então, bora ver um caso aqui. Vamos pegar aqui e deixar. T de T é igual a E a menos KT, vezes uma constante aqui, né? Mais a temperatura ambiente. Então, essa aqui é a expressão que a gente retirou de lá, certo? Olha só. Coloca-se uma barra de metal a temperatura de 100 graus Fahrenheit em um quarto com temperatura 0 graus Fahrenheit. Então, olha só. Está dando uma situação em que inicialmente, no tempo igual a zero, t igual a zero, no caso minutos, a temperatura é isso. E a temperatura ambiente vale 0 grau Fahrenheit. Após 20 minutos, a temperatura vai para 50 graus Fahrenheit. Determine o tempo necessário para a temperatura chegar a isso e a temperatura da barra após 10 minutos. Bom, primeiro vamos analisar aqui a situação. Olha. Para t igual a 0 minuto, significa que a temperatura do corpo está a 100 graus Fahrenheit, certo? 100 graus Fahrenheit. Tempo igual a 20 minutos, isso implica que a temperatura está a 50 graus Fahrenheit. Muito bem, com essas características aí, a gente pode determinar de alguma forma o valor das constantes, certo? Vamos trabalhar para achar o valor das constantes. A partir de a gente achar os valores das constantes, a gente consegue determinar esses valores. Primeiro, o tempo quando a temperatura for 20 graus Fahrenheit e a temperatura quando o tempo for 10 minutos. Então, bora primeiro achar as constantes. Achar as constantes, tá bom? Para t igual a zero, temperatura é 100. Então, eu vou substituir aqui, ó. Vou chamar esse aqui de 1 e chamar esse aqui de 2. Em 1, nós temos que 100 é igual a E elevado a menos k vezes 0 mais TA. Quanto é que vale TA? Zero também. E elevado a zero, A vezes E elevado a zero dá A. Logo, quanto é que vale o A? 100. Isso implica que A igual a 100. Tá bom? Então, no caso aqui, a unidade vai dar em Fahrenheit. Essa é a constante. Seria próximo a isso. Muito bem. Em 2, nós temos que 50, que é o T. Ah, eu já sei que vale 100. K menos K vezes 20. Então, vai ficar, ó, 50. Ah, eu já sei que vale 100. E elevado a menos K vezes 20. Mais zero, que é a temperatura ambiente. Logo, divide por 100 dos dois lados, dá meio aqui, né? Meio igual a E elevado a menos 20K. E elevado a menos 20K. Para achar o valor de K, basta eu aplicar o logaritmo natural nos dois lados, porque aí eu posso usar a propriedade. Ó, se eu aplicar
logaritmo aqui, né? Por quê? Porque, Ricardo, isso, ó, A igual a B. Logaritmo A é igual a logaritmo B, tá bom? Logaritmo de A é igual a logaritmo de B, já que A é igual a B. É por isso que eu posso aplicar sem problemas. Bom, logaritmo natural de meio vai dar menos 0,693. Isso é igual. Agora preste atenção aqui, ó. Isso aqui está expoente. Pela propriedade do logaritmo, eu não sei se você sabe, logaritmo de a elevado a n é igual a n logaritmo de a, certo? Então, ó, logaritmo de a elevado a menos 20k é igual a menos 20k logaritmo de e, certo? Tranquilidade, logaritmo de e vale 1, porque e na base e vale 1. Então, menos 20k vale menos 693. Se eu dividir por menos 20 todo mundo, se eu dividir aqui todo mundo por menos 20, então quanto é que vale o k? É 0,693 dividido por 20, que vai dar 0,034. 0,034. Pois bem, agora sim eu tenho a expressão. Tranquilidade agora, porque agora eu tenho o valor das constantes. Porque a gente, com as condições iniciais e condições de contorno, a gente consegue achar os valores. Bom, agora eu consigo tranquilamente achar o valor, o tempo necessário para a barra chegar à temperatura de 25 graus Fahrenheit. Então, a letra A, eu quero achar o tempo quando T igual a 25 graus Fahrenheit. Logo, 25 graus Fahrenheit igual a 100, né? Porque a expressão geral agora, deixa eu até colocar aqui em cima a expressão geral. T de T é igual a 100 menos, né? 0,034 T mais zero. Então, nem coloca aqui, né? Mais zero, que a temperatura ambiente nem coloca. Então, é 100 e elevado a menos 0,034 T. Bom, para achar isso daí, aplica o logaritmo nos dois lados. Fica logaritmo de 25 igual a. Aliás, antes disso, né? Vamos primeiro dividir logo para tirar logo este valor de 100 aí. Divide os dois lados por 100. Então dá 25 sobre 100 de um lado e corta o 100 aqui. Ou seja, dá 1 quarto. 1 quarto é igual a e elevado a menos 0,034t. Aplico o logaritmo dos dois lados. Logaritmo de 1 quarto é igual ao logaritmo de e elevado a menos 0,34t. Propriedade do logaritmo vai lá para frente, para coeficiente, e calculo o logaritmo natural, né? Não logaritmo, logaritmo natural, que na base é de 1 quarto, ou seja, 0,25. Isso vai dar menos 1,386. Então dá. Implica, dá menos 1,386, tá? Três casas decimais, igual a menos 0,034t. Bom, se eu dividir todo mundo por menos 0,034t, eu acho o valor, nosso resultado. Isso vai dar 40,77. 40,77, como o tempo está em minuto, achei aqui em minuto. Deixa eu separar isso aqui que eu mostrei para vocês, tá? Então tá aí. Então a resposta da letra A, tempo igual a 40,77. Vamos para a letra B. Temperatura após 10 minutos, sendo que a nossa função geral está aqui, ó.
T igual a 100 é elevado a menos 0,034. T igual a 100 é elevado a menos 0,034 T, onde T igual a 10 minutos. Então, essa é a nossa letra B. Para fazer isso, basta substituir T igual a 100 é elevado a menos 0,034 vezes 10. Então, vai ficar 100 é elevado a menos 0,34. Fazendo E elevado a menos 0,34 dá 0,7117, multiplicado por 100, dá 71,17 graus Fahrenheit. Então, este é o valor da temperatura nisso daí. Então, respondemos, então, letra A e letra B. Vamos para a próxima. Bem, a gente já viu que a lei de resfriamento de Newton é essa daqui, proporcional a T menos T0, certo? A gente já viu aí a condição inicial que quando o tempo foi igual a zero, T igual a T0. Resolvendo isso daqui, a gente encontrou o seguinte, que temperatura é igual a uma constante E elevado a menos K vezes T mais TA, certo? Muito bem, então a gente já viu isso. E agora basta apenas mostrar quem é o A de acordo com essa condição inicial aqui. Então, substituindo, nós temos que temperatura quando T igual a zero é T0, igual a E elevado a menos K vezes o tempo zero, mais TA. Certo? Isso aqui dá quanto? 1 vezes A. Logo, T0 igual a A mais TA. De onde tiramos que A igual a T0 menos TA. Repare que a gente já tem a expressão. Está aqui a nossa expressão. Vou substituir. Logo, T, esse Tzinho aqui, é igual a. Olha, o TA, ele está no primeiro aqui, né? Então vamos deixar igual. TA mais. Aí o A vai ficar quem? T0 menos TA é elevado a menos KT, como queríamos demonstrar. Tá bom? Tranquilo, né? Essa. Substituição bem simples de condições iniciais. Olha só. Um corpo de água a temperatura 95 graus Celsius é colocado em uma sala com a temperatura 21 graus Celsius. Supondo que a lei de resfriamento de Newton se aplique, encontre a temperatura da água T minutos após ser colocado na sala. Então você. Se eu não tivesse demonstrado, né, essa a relação dt é igual a menos k delta t, né, podemos chamar assim, aí teria que mostrar toda a solução, tá? Neste caso não precisa, você já tem a solução. Então basta você trazer a solução para cá, que é essa daqui que a gente acabou de fazer, tá? Menos KT mais TA. O seu trabalho, normalmente, depois de demonstrar, vai ser apenas usar os valores para achar as constantes, o que você quiser determinar, né? Ou então tempo. Por exemplo, aqui, quantos minutos levará para. Aqui é a letra A, né? A gente já fez isso anteriormente. Aqui é a letra B, ó. Quantos minutos levará para a água atingir a uma temperatura de 101 graus? Se ela esfria 85 graus em 1 minuto. Então, olha só. Aqui tem que ter um pouquinho de cuidado, porque ele está dizendo que ela esfriou 85 graus a 85 graus em 1 minuto. Tá? Então, o que é que ele está dizendo aqui? Não é uma condição inicial, é uma condição de contorno, né? Você tem aqui assim, olha.
que está a 85 graus após 1 minuto. A elevado a E menos K vezes 1 mais TA. TA vale 1, tá? Sendo que quando o tempo é igual a zero, vale 95. E a gente sabe que esse A a gente acabou de determinar, é T0 menos TA, né? A é T0 menos TA igual. T0 veio 95, temperatura ambiente igual a 21, então dá 74. Então, 85 graus igual a 74 E elevado a menos K mais 21. Aí dá para achar o nosso K. Tudo bem? A gente vai achar o K. Depois de achar o K, é que a gente pode calcular os 51 graus. Bom, subtraindo aqui 21 dos dois lados, isso aqui dá zero, isso aqui dá 64 igual a diferença é 74, E elevado a menos K. Então, E elevado a menos K vai ser dividindo 64 por 74, vai dar 0,864. Tá? 0,864. Aplico o logaritmo dos dois lados. Tá? Não é que aplica, tá, gente? É porque aquele que eu falei lá, se A igual a B, log de A igual a log de B, tá bom? Não é que aplica como se fosse uma operação. A gente pode até acabar confundindo a pessoa desse jeito, né? Matematicamente. Bom, então quanto é que é o logaritmo natural? Aí fica menos K, né? Aí isso aqui vai dar menos K e aqui vai dar logaritmo natural. De menos. Não. Logaritmo natural de 0,864 é igual a menos 0,146. Menos 0,146. Logo, então, K vai dar 0,146. Lembrando que o K sempre vai dar um resultado positivo para nossas condições aqui da lei de resfriamento de Newton. Agora sim eu consigo calcular o tempo quando atinge 51 graus, porque agora eu tenho K, tá bom? Bom, então fica aquele T igual a delta T, né? TA mais, ó, TA mais T0 menos TA, que a gente já calculou, é elevado a menos KT. Aí, esse aqui a gente já sabe, esse aqui a gente já sabe, esse aqui agora a gente já sabe. Deu quanto? 0,146. Então, vamos lembrar aqui, TA vale quanto? TA vale 21. Vale 21. O T0 deu 95 menos 21, que a gente viu que é 74, é elevado a menos 0,146 vezes T0. Ele quer saber o tempo quando dá 51 graus. Então, tá aqui, ó, 51 igual a 21 mais 74 é elevado a menos 146. Zero, né? 0,146. Subtrai 21 dos dois lados, dá 30, igual a 74 é elevado a 0, que é zero, tá? 0,146T. Divide 30 por 74, vamos usar a nossa calculadora. 30 dividido por 74 dá 0,405. 0,405 igual a E elevado a menos 1,46T. Aí logaritmo aqui, logaritmo aqui. Então, o logaritmo natural de 1,405 dá menos 0,903. Aí propriedade vai lá para frente. 0,146T. Logaritmo de E na base E, isso dá 1. Isso dividido por 1,46 aos dois lados vai dar 6,19. 6,19. Tudo isso aproximado, tá? Então esse é o valor de T. Logo, T igual a 6,19. O tempo foi dado em minuto. 6,19 minutos. Tá bom? Então, eu vou deixar esta última de para casa. Espero que você consiga fazer. Tente fazer aí, como a gente já falou. E
É isso, a lei de resfriamento de Newton e a solução desta equação diferencial. Espero que você tenha gostado. Até a próxima aula.